Wanda, popular participante de Enamorando-nos, se une ao reality para encontrar o amor. Pero sus participantes sempre dão de que hablar por seu polêmico comportamento. Aunque su meta era encontrar a su media naranja, rapidamente ganou popularidade por los escândalos em los que se involucró em ao reality. Su beleza raeto que consiga muchos admiradores, pero também a raiz de suas fotos em Instagram, em algo nos puesto em dúvida sua verdadeira origem sexual. Dia se havia dado a conhecer antes através de Bebê Chita, que Wanda era uma persona droga de Y alcoólica, pero foi em esta ocasião que causa revuelo ao publicar uma fotografia com um homem. O vídeo está listo para ser visto, mientras tanto la foto causa a controvérsia puesto que estão acostados em uma cama de maneira libidinosa, Y dia leva mais de 36 mil likes, precalifica tu crédito Paime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP, te damos resposta em 48 horas, Y puedes disponer do dinheiro em menos de 10 www.premo.mx. Oh,